He just came from absolutely nowhere. Aquele foi o dia da decisão. Look at how fast Olivera's going. That's just, that is absolutely incredible just to see how quickly he came off of that turn. Vai ficar lembrado para sempre porque foi o momento em que eu decidi, disse, hoje vai ser meu dia, hoje eu vou ganhar e eu vou ser o campeão e vou voltar pro meu país com a medalha de ouro. Era o que eu sempre quis também, é servir de inspiração para as pessoas, para muitas crianças. Eu sei quantas pessoas, poxa, me veem na televisão e dizem, ah, poxa, o Alan conseguiu, eu também posso. Poxa, isso significa tudo, né? Tudo que eu almejei quando criança, tudo que eu queria ser quando criança, dá uma qualidade de vida melhor para os meus pais a princípio e agora construir a minha família e poder dar uma qualidade melhor de vida, isso para mim, tudo o esporte foi o que me trouxe. Quase pronto, né? Comecei, eu tinha 8 anos de idade e partiu muito de mim essa vontade de querer ser atleta, de querer competir, de querer já fazer atletismo. Aí aos 21 dias de nascido eu tive a infecção, onde teve que amputar as minhas duas pernas abaixo do joelho. É, eu sempre quis mostrar para os outros que não era porque eu era deficiente que eu ia deixar de fazer as coisas, não era porque eu era deficiente que eles tinham que ficar com medo de fazer certas brincadeiras, de fazer certos comentários. Então eu sempre quis deixar as pessoas o mais normal que tem que ser. Então não tem que ficar se controlando, poxa, eu não tenho que falar isso perto dele, eu não posso falar isso. Em 2007, o comitê, hoje é o maior evento para crianças no mundo, é a Paralimpíada Escolar. E eu surgi em uma Paralimpíada Escolar. Foi onde mudou as coisas, onde o comitê pegou e disse, poxa, esse garoto tem potencial, vamos ver o que a gente pode fazer, vamos ajudar. E o comitê, junto com meus patrocinadores, trouxeram minha primeira lâmina. Para mim, foi muito bom. A ajuda do comitê foi essencial. Uma medalha de ouro numa Paralimpíada, ser campeão mundial, 3 medalhas de ouro, 1 de prata e 2 recordes mundiais quebrados. Então eu quero parabenizar o comitê e que daqui a 20 anos eu possa estar voltando aqui e mandando um grande abraço e parabéns novamente nos 40 anos do comitê. Valeu, gente. Obrigado.